Tem que ir lá fazer esse exame aqui que o doutor Thiago pediu. Vou botar ração pra vocês, peraí. Oi, pessoal, um bom dia pra vocês. Obrigado pela paciência que ficaram aqui, pois hoje estou muito ocupada lá dentro, agarrada, fazendo umas coisas, por isso que não dei muita atenção pra vocês, tá? Vou tratar dos meus cachorros, que eu já tô em cima da hora de trabalhar. Ó. Pra ver, tá? E que o Senhor abençoe todos os dias da vida de vocês, tá, meus amores? Deixa eu botar minha orquídea no lugar. Olha que coisa linda, pessoal. Botei aqui pra vocês verem. Eu tava agarrada lá dentro procurando os documentos que eu precisava. É receita, negócio que meu esposo vai arrumar pra fazer a cirurgia. Aí a gente tem que levar, né? Aí não pode estar coisando. Aí por isso que eu fiz isso, meu pessoal. Muito obrigado pelo carinho e pela paciência, tá? Obrigado mesmo de coração pelo carinho que vocês têm comigo, tá? Pela paciência que vocês têm comigo. Quando vocês veem os meus vídeos aqui sozinhos, vocês estão sempre entrando, saindo. Eu fico muito feliz e gratidão, tá? Gratidão mesmo. Gratidão. Bom dia. Bom dia, bom dia.